Esse é o Capso e a gente vai falar do Lula que teve que ser internado de urgência lá no Círio Libanês e coisa e tal, com muitas dores na coluna. Segundo o pessoal mencionou, ele estaria gritando de dor de, né, por conta de. Bom, é problema de junta, né? Vocês sabem, né? Eu também estou ficando velho, também já estou vendo isso. É uma tristeza ficar velho, meu amigo. Enfim. Tá com um problema de junta. Ele é, parece que não foi nada. recebeu um tratamento lá e já até, inclusive, nem cancelou a agenda, falou no sindicato dos metalúrgicos lá no ABC e coisa e tal. Mas parece que vai precisar fazer uma operação no quadril, uma cirurgia no quadril esse ano, né? Essa notícia foi sugerida por dois vascaínos numa moto e caiu, Peter é um Viking e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, uh, o Lula parece que estava lá em São Paulo, ia né, é participar de uma agenda lá, e, segundo diz o pessoal, ele teve. ele foi às 14 horas a posse da diretoria dos sindicatos metalúrgicos. E uh, ele parece que mais cedo, quando ele estava lá em São Paulo, ele sofreu muitas dores. Aqui não está falando isso, mas segundo diz o pessoal, uh, ele estava uh, gritando de dor, né? Uh, e o problema que ele tem é artrose, né? Artrose é uma, uma, uma doença que desgasta a cartilagem que reveste as, as articulações. É problema de junta, é um problema de velho. Velho começa a ter essas coisas, né? Eu, eu também estou com esse problema, também cheio de problema de artrite, artrose, essas porcaria toda. Enfim, a verdade é que a gente não foi feito para durar tanto tempo assim, e aí começa a dar esses problemas, né? E aí aquele negócio que eu falo pra você, né? Deus tá fazendo a parte. Deus tá fazendo a parte dele. O problema é o sírio-libanês que atrapalha, né? Aí o cara foi lá no sírio-libanês e, pôderam deram lá uma, um exame de rotina e coisa e tal, fizeram uma, uma infiltração que é, é uma espécie de... É, você já tomou é, aspirina para parar com a dor, né? infiltração é uma, tipo uma super-aspirina, um troço que eles fazem, ela, cara, na hora a coisa você não sente mais dor de nada e coisa tal impressionante mesmo é, é, enfim deram um jeito no negócio lá o cara nem cancelou a, a agenda dele mas ele vai ter que passar por uma cirurgia no quadril por conta desse negócio lá é, o, o procedimento não é urgente mas será marcado em breve né infelizmente para todo o Brasil artrose não é uma doença que mate é muito difícil matar por artrose incomoda para caramba, dói para cacete, mas matar não mata muito raramente e uh, parece que é um problema crônico do Lula, né? Enfim, não, não é uma boa notícia no final das contas. Você tem que torcer para essa coisa evoluir para uma coisa mais séria, porque realmente uh, o Brasil não aguenta mais esse Lula, né? A boa notícia é que essa cirurgia para esse caso avançado de artrose, como é o caso dele. É a cirurgia de prótese do, uh, uh, da região ali, né? ou seja, você cria, na verdade, toda uma nova articulação artificial, substitui. O, o, o osso e coisa e tal por uma articulação artificial, e isso você resolve o problema, acaba com o um problema totalmente naquela naquela articulação ali, né? E isso é uma cirurgia de grande porte, né? A pessoa tem que ficar internada um bom tempo, tem uma recuperação lenta e coisa e tal, e se a gente der sorte, ainda tem acidentes que podem acontecer, anestesia, ele pode ter parada cardíaca na, na cirurgia. Enfim, ele tem que torcer pra isso daí, né? A artrose em si não vai matar ele, mas uh, temos que torcer a coisa ir piorando, para ele fazer a cirurgia e quem sabe na cirurgia Deus tem a força maior do que os médicos da Santa Casa lá, do Sírio Libanês e consegue livrar o Brasil dessa praga que é o Lula, né? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.